Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Precisamos, Jesus, que o teu coração tão manso, humilde e sereno nos envolva nesta noite. Envolva cada um de nós que está nos acompanhando, Jesus. Traz, Senhor, o teu espírito de amor, o teu espírito de paz, teu espírito que lava, que purifica e nos restaura, Senhor. Peça, meu irmão, minha irmã, diga isso, Jesus. Nós desejamos o teu espírito, Jesus, porque nós não sabemos amar, nós não sabemos perdoar, nós queremos tudo, nós somos egoístas, Senhor, tantas falhas há em nós, mas com teu amor, com teu Espírito Santo, nós conseguimos ser melhores, Jesus. Por isso derrama o teu espírito, Jesus. Derrama, Senhor. E com a mão no teu coração, pensa em alguma pessoa ou alguma situação e também peça a Jesus também por isso. Da mesma forma que você pediu para você, que eu pedi por mim, também vamos pedir por isso que você trouxe em seu coração. E vai dizendo com as tuas palavras: Jesus, o Senhor conhece essa situação, essa pessoa. Eu te peço que o seu sagrado coração possa alcançar essa situação nesta noite, Jesus. Só tu sabes, Jesus, o que é melhor. Só tu és justo, Jesus. Quem sou eu para julgar, Senhor? Mas tu sabes, Jesus. Tu sabes tudo e eu te entrego nesta noite. Não só a mim, mas também a essa pessoa, essa situação. Eu consagro ao teu sagrado coração, Jesus. Diga isso. Eu consagro ao teu sagrado coração, Jesus. Amém? Amém. Nós somos, como a Simone falou, nós somos vitoriosos por estarmos aqui hoje, não é verdade? Numa noite fria, chuvosa, estamos aqui. E por que que nós estamos aqui? Estamos aqui porque buscamos algo, não é verdade? E principalmente estamos aqui porque Deus tem algo para você hoje. Deus tem algo para você que está na sua casa, que não pôde estar aqui conosco. E Deus tem algo para nós. Antes de começar a falar, eu quero me apresentar. Eu sou a Tereza, sou casada com o Vitor há 24 anos. Temos duas filhas, Ana Carolina e Ana Clara. E nós viemos de Londrina, faz sete anos que estamos aqui em Maringá. E participamos aqui da comunidade Raio de Luz, eu acho que já há uns 5 anos. E é uma alegria para mim estar aqui hoje, principalmente falando desse tema que é tão sagrado, que é tão importante, que é o Sagrado Coração de Jesus. Vocês sabem que sexta-feira agora, dia 16, a gente comemora a festa do Sagrado Coração de Jesus? Quem não sabia, levanta a mão. Tem algumas pessoas. Sexta-feira agora, dia 16... nós vamos comemorar a festa do Sagrado Coração de Jesus. Na minha cidade, em Londrina, é feriado, porque lá o padroeiro da cidade é o Sagrado Coração de Jesus. Então, o que que nós vamos hoje, nesta noite, experimentar? Nós vamos experimentar o grande amor que tem esse coração por nós. E nós vamos conhecer também um pouquinho da história do Sagrado Coração de Jesus, como que surgiu essa devoção, né? Como nós podemos seguir essa devoção do Sagrado Coração. Então, no ano de 1675, tinha uma santa, que na época não era santa, né? Era uma freira,
chamava Margarida Maria Alacoque. E ela teve visualizações, ela teve imagens de Jesus com o peito aberto, com o coração aparecendo. E esse coração, ele era transpassado por uma coroa de espinhos e era coroado. E quando ela tinha, como ela teve várias vezes essa imagem, Jesus pediu, né, conversou com ela, ela tinha, teve essa graça, e Jesus pediu para que ela divulgasse essa devoção, a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Tem a imagem, Ju? Tem? A Ju vai colocar isso. Essa é a imagem que ela via, né, de Jesus, com o coração, com o peito aberto e o coração aparecendo. Então dá para observar ali que ele tem, ele é coroado de espinhos, ele tem uma coroa, que é uma coroa assim de verdade, e não dá para ver muito bem a imagem porque está claro, mas ele tem um rasgo aqui do lado, que é o rasgo da lança, né, quando ele estava na cruz, em que o soldado transpassou o coração com a lança, e o sangue que jorra do coração dele. Pode deixar, Ju, essa imagem, que daí eu vou falando, as pessoas vão olhando. Aqui atrás da sacristia tem uma imagem do Sagrado Coração de Jesus bem bonita. Depois, se vocês quiserem ver ali de pertinho, dá para ver bem. E quando ela teve essa imagem de Jesus, ele falou algo para ela e ela transmitiu isso. E quando foi no ano de isso foi em 1675. Quando foi no ano de 1889, se eu não me engano, o Papa Leão XIII, ele instituiu essa devoção na igreja, a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. E olha o que Jesus falou para Santa Margarida na ocasião em que ela teve a visualização dessa imagem. Presta bem atenção. Jesus falando: eis este coração que tanto tem amado os homens. Não recebo da maior parte senão ingratidões, desprezos, ultrajes, sacrilégios e indiferenças. Que triste, né? Jesus falando isso para a pessoa. Eis que não recebo mais do que ingratidões, desprezos, ultrajes, sacrilégios e indiferenças. Eis que te peço que a primeira sexta-feira, depois da oitava da festa de Corpus Christi, seja dedicado a uma festa especial para honrar o meu coração. Então, nós não celebramos Corpus Christi quinta-feira passada? Então, 8 dias depois, na primeira sexta-feira, que vai ser agora dia 16, é uma festa móvel, né? Não é sempre o dia 16, mas é a primeira sexta-feira da oitava da festa de Corpus Christi. Agora, olha só, isso ele falou para ela, é como se ele tivesse desabafado com Santa Margarida toda a ingratidão que ele tem dos homens, que ele tem de nós. E agora ele faz uma promessa, e olha que promessa especial: prometo, pela minha excessiva misericórdia, a todos que comungarem nas primeiras sexta-feiras de 9 meses consecutivos a graça da penitência final, estes não morrerão em minha inimizade, nem sem receberem os sacramentos. O meu Sagrado Coração lhe será refúgio seguro nesta última hora. Vocês sabiam disso? Que há uma promessa, que há essa devoção das sextas-feiras, as primeiras sexta-feiras,
Quem sabia dessa devoção? Levanta a mão para mim. Olha, pouca gente. Então, hoje eu tenho um anúncio maravilhoso para vocês. Maravilhoso. A devoção da comunhão nas 9 primeiras sextas-feiras por 9 meses consecutivos. E quem fizer que vir na missa, comungar na intenção do Sagrado Coração de Jesus, recebe. É o próprio Jesus que falou, recebe essa graça de não morrer na inimizade com Jesus e nem sem receber os sacramentos. E o meu Sagrado Coração lhe será refúgio seguro nesta última hora. Não é maravilhoso isso? É uma promessa de Jesus, uma promessa para mim e uma promessa para você que está aqui hoje na catedral, uma promessa para você que está na sua casa hoje, aonde você estiver assistindo, aqui em Maringá, em outra cidade, em outro país. É uma promessa para você. Jesus, com o coração misericordioso, com o coração aberto, ele promete não nos abandonar na nossa última hora. Por quê? Porque o coração de Jesus, ele é maior do que tudo que a gente pode imaginar. Ele é maior do que a devoção. O coração de Jesus, ele é um refúgio. O coração de Jesus, ele é um afeto. Ele é um colo. Ele é uma ternura. Ele é um amor. Como a gente cantou na música, conheço um coração tão humilde e sereno. Eu estava estudando sobre o Sagrado Coração de Jesus, e quem fez essa música foi o Padre Joãozinho, não sei se vocês sabem. E ele fez essa música depois de um retiro sobre o Sagrado Coração de Jesus. E essa música ele foi feita no momento de oração. E ela é linda, porque ali ela fala todas as qualidades do coração de Jesus. E quando a gente se depara com a grandeza do coração de Jesus, a gente vê quão pequeno nós somos, quão frágil é o nosso coração. Eu gostaria de pedir para que vocês abrissem a Bíblia no Evangelho de Mateus. Nós vamos usar duas passagens hoje. Uma eu vou pedir para vocês abrirem, que é no Evangelho de Mateus. Outra, depois a gente vai... Essa é depois. A outra depois a gente vai projetar ali. Mas é tudo em Mateus. Então vamos lá. Mateus capítulo 11, versículos 28. Mateus 11, versículo 28. Aqui é Jesus falando com os discípulos e com as pessoas que estavam ali na pregação. Vinde a mim, vós todos que estáis aflitos sobre o fardo, e eu vos aliviarei. Tomai meu jugo sobre vós e recebei minha doutrina, porque eu sou manso e humilde de coração, e achareis o repouso para as vossas almas. Porque meu jugo é suave e o meu peso é leve. Palavra da salvação. Porque eu sou manso e humilde de coração. Porque você vai achar refúgio no meu coração. É Jesus falando. Como ele prometeu ali para Santa Margarida, ele também, na palavra, fala aos discípulos e a todas as pessoas que estavam ali naquele dia, naquela pregação. Porque eu sou manso e humilde de coração. Vinde a mim. Vinde a mim você que está cansado. Vinde a mim você que está fatigado. Vinde a mim você que está triste. Vinde a mim você que tem problemas. Vinde a mim. Vinde a mim, porque o meu Sagrado Coração está aberto. Na imagem, Jesus, ele fez questão de se mostrar com o coração para fora, com o peito aberto. E o que é o coração? O
coração é um músculo, né? O coração bombeia o sangue, ele é um músculo, é um miocárdio. Mas o coração de Jesus é um músculo que trabalha incansavelmente para que eu, para que você venha até Ele. É um coração que bate incansavelmente te chamando para que você venha com o seu cansaço, com o seu problema, com tudo aquilo que te aflige. Esse é o coração de Jesus, aquele que te chama. Então há um Deus que tem um coração aberto para você. E esse Deus, ele te chama incansavelmente, o tempo todo. E é como se a gente pudesse ouvir a batida do coração de Jesus chamando. Chamando, vem para mim. Traz para mim aquilo que te derruba. Traz para mim aquilo que te afasta de mim. Traz para mim aquilo que te cansa. Aquilo que te faz fraco. Aquilo que te afasta do meu amor. E o coração de Jesus, ele vai pulsando. Ele vai pulsando, pulsando, pulsando. Para nos atrair. Só que tem um problema. O nosso coração, ele é pecador. Não é verdade? O nosso coração é pecador. Por quê? Porque o pecado, ele nos ronda o tempo todo. O pecado, ele nos afasta do coração de Jesus. O pecado, ele nos afasta da graça que o Senhor tem para cada um de nós. Da graça que o Senhor tem para dar para cada um de nós. E o nosso coração, ele é pecador. Porque nós viemos do pecado original. Mateus 15, 19. Vamos ler? Todo mundo junto? Jesus, vocês não jantaram, né? Acho que a maioria não, né? Mas vamos ler mais forte? Lê. Lê para a pessoa que está do seu lado escutar. Vamos lá? Porque palavra do Senhor. Então, aqui a gente pode ver o nosso coração. Aqui a gente pode se deparar com as nossas fraquezas. Pode deixar ali, Ju, por favor. Ali a gente pode se deparar com as nossas fraquezas, porque é do nosso coração, é do coração do homem que provém os maus pensamentos, os homicídios, os adultérios, as impurezas, os furtos, a preguiça, o desânimo, enfim, a fraqueza, tudo aquilo que nos move a nos afastar de Jesus. Porque nossa raiz, ela é pecadora. A nossa raiz, ela vem do pecado. E o demônio, ele nos rodeia o tempo todo. O tempo todo. Para que a gente se afaste desse coração. Para que a gente não escute o bater do coração de Jesus nos chamando de volta a cada momento. Então hoje, eu quero convidar a todos nós, a mim que sou pecadora, a você que é pecador, a você que está em casa, a todos nós, para que a gente possa olhar para o coração de Jesus aberto, para o coração de Jesus que sangra, para o coração de Jesus que sofreu todas as injúrias, para que eu, para que você fôssemos salvos. Para que a gente possa olhar para esse Jesus e esse coração nos atrair. Esse coração nos chamar de volta. Independente da vida que você está levando hoje. Independente. Jesus quer você de volta. Jesus quer você longe do pecado. Jesus quer que você experimente
todas as graças que o coração dele tem para você. E é hoje que nós vamos receber essa graça. Eu creio. Por quê? Porque estamos aqui. Nós demos o primeiro passo. E esse primeiro passo é importante. Esse primeiro passo é que nos move a trazer a graça de Deus para nós. Olha para Jesus. Jesus que olha para você. Jesus que abre o seu coração. Olha para ela. E ali dentro do coração de Jesus, vai colocando as suas dificuldades. Aquilo que mais você tem dificuldade hoje. Ou é uma falta de perdão. Ou é aceitar o irmão do jeito que ele é. Ou é a fofoca, os pecados da língua. Cada um sabe aquilo que mais pesa. Aquilo que mais te afasta de Jesus. E olhando para o coração chagado de Jesus, se coloque lá dentro. Você cabe lá. Cabe todos nós. Cabe o mundo inteiro. Olha lá. E se enxergue. Se enxergue lá dentro. Está vendo como é grande? Você está vendo como cabe todo mundo lá? Porque lá dentro está toda a humanidade. Lá dentro. Não fora. Lá dentro. E é o você olhando ali para esse coração. Eu quero que você pense naquele seu pecado de estimação. Não sei se a gente pode falar assim, mas não tem um pecado que a gente sempre confessa toda vez? Dá até vergonha. Toda vez que a gente vai confessar, ainda bem que o padre não lembra, mas a gente vai lá e fala, ai, de novo vou ter que confessar isso. Coloca lá dentro do coração de Jesus. E pede para Jesus ajudar você hoje a se desvencilhar desse pecado, dessas amarras que te afastam desse coração. Nós muitas vezes amamos a Jesus. Nós estamos aqui porque nós amamos a Jesus, não é verdade? Porque nós queremos melhorar. Nós estamos aqui porque nós buscamos a nossa salvação. Nós buscamos a nossa conversão, a santificação. Santificação nossa, da nossa família, do nosso filho, de alguém que eu goste. Mas principalmente porque eu creio. Porque senão eu não estaria aqui numa terça-feira à noite, chuvosa, começando a ficar frio, às vezes com fome, cansado. Mas se eu estou aqui, é porque eu amo Jesus. Só que muitas vezes, só o amar Jesus não basta. É preciso atitude. É preciso atitude. E qual a atitude? A atitude da gente dar o primeiro passo, de não só vir aqui na igreja, mas de me desvencilhar do meu pecado. Dar o primeiro passo de sair do meu comodismo, de deixar de ter preguiça de ajoelhar para rezar um terço. Quantas horas nós ficamos descansando no sofá? Quantos filmes nós assistimos num fim de semana? E a gente tem preguiça de ajoelhar para rezar um terço. Não é verdade? Eu estou falando isso para mim também. Por quê? Porque a nossa carne, ela é mais forte. Mas ela não deve ser. O que deve ser mais forte em mim é a vontade de mudar. É a vontade de dar passos. É a vontade de estar lá dentro do coração de Jesus. De pertencer a Ele. Sabe aquele sentimento de pertença? De conhecer a Jesus. De saber quem Ele é. Eu vou só dar um exemplo aqui para vocês. Bem atual. Quando a gente... hoje tem o Instagram. Todo mundo tem Instagram. E sempre tem uma pessoa que a gente segue. Que a gente admira. Não é verdade?
às vezes um professor, um médico, um pregador, enfim. E quando eu me identifico com alguém ali no Instagram que eu quero seguir, eu vou pesquisar sobre ele, eu vou ver sobre a vida dele. Se você vê lá uma pessoa famosa no Instagram, todo mundo conhece, todo mundo sabe quantos filhos tem, aonde mora, o que gosta de comer, não é verdade? Você vai pesquisar, você vai olhar. E aí, você acaba ficando, vamos dizer assim, um perito naquela pessoa. Você sabe tudo dela. Aí um dia você encontra com ela em algum lugar, aí fala, nossa, eu sigo você, assisto todas as suas palestras, eu acho muito legal isso, isso e isso. Só que a gente conhece tudo de Jesus? Nós somos seguidores de Jesus? A gente curte a palavra de Jesus? Porque se eu tenho a capacidade, a vontade e a inteligência para saber de tudo de uma pessoa humana que eu sigo e admiro, e não é errado isso, por que que eu não uso essa capacidade também para me aprofundar em Jesus? Para conhecer aquele que eu amo, para conhecer aquele que eu sigo, para conhecer aquilo que ele falou, aquilo que ele prometeu, aquilo que ele exortou, para conhecer aquilo que tem dentro do coração de Jesus. Então falta para nós, meus irmãos, empenho. Amor a gente tem, a gente não tem a coragem, primeiro, de assumir que a gente quer seguir um caminho novo na nossa vida. Falta coragem para a gente assumir na nossa família que nós estamos num processo de mudança, que eu quero um processo de transformação, de conversão. Falta coragem para eu assumir no meu trabalho, no meu grupo de amigos. Falta coragem para eu terminar aquele namoro que me faz mal. Falta coragem para eu terminar o meu relacionamento de amizade que me leva a pecar. Falta coragem. Amor a gente tem, mas e a coragem? Então hoje eu quero convidar você a ter essa coragem. A ter essa coragem. Porque Jesus, Ele te conhece. Jesus me conhece. Jesus conhece os meus pecados. Jesus sabe quem é a Teresa. A Teresa verdadeira. Ele sabe os meus defeitos, as minhas vaidades, a minha preguiça. E Ele sabe de cada um de nós. Ele sabe. Mas hoje, eu convido você, você que está aqui, você que está em casa, a olhar para Jesus. Olhar para Jesus e falar, Senhor, Tu me conheces. Tu sabes tudo de mim. Jesus sabe tudo de nós. Jesus sabe quando a gente vai se deitar, quando a gente vai se levantar. Jesus conhece as nossas preguiças, os nossos anseios e também a nossa vontade. Coloca a mão no teu coração e reze e pede, Senhor, ajuda-me a levantar todas as vezes que eu caí. Senhor, mil vezes eu caia, mil vezes eu quero levantar. Senhor, ajuda-me. Ajuda-me a ser mais amoroso na minha casa. Senhor, ajuda-me a perdoar. Senhor, perdoa-me dos meus pecados. Senhor, perdoa da minha preguiça. Senhor, perdoa. Perdoa porque eu não sei amar o meu irmão. Perdoa porque eu julgo o meu irmão. Perdoa, Senhor, porque falo mal, fofoco, invejo. Perdoa, Senhor. Ajuda-me, Senhor, a me levantar. Ajuda-me, Senhor, a me libertar da preguiça, da tibieza. Ajuda-me, Jesus. Ajuda-me, Senhor, que o Teu sagrado coração derrame o Seu sangue poderoso sobre cada um de nós aqui hoje na catedral, sobre cada um de nós que estamos na nossa casa. Que o Teu sangue, Senhor,
que vem do lado aberto do seu peito, Jesus. Lava-me do pecado. Que o teu sangue, Jesus, purifique a minha alma, a minha intenção. Que eu tenha reta a intenção, que eu viva querendo fazer o bem, Jesus. Que eu viva querendo perdoar. Que eu viva querendo te buscar, Jesus. Tira as travas do meu pé. Tira as travas da minha boca, para que eu possa proclamar, aonde eu estiver, o teu santo nome. Devolve, Senhor, a alegria para todos nós que estamos aqui, para todos os que estão em depressão, para todos os que estão em angústia, para todos que pensam que o seu problema não tem solução. Sim, tem solução. Jesus pode tudo. Cura-nos, Senhor. Cura-nos da falta de fé, da falta de vontade. Cura-nos, Senhor, da tibieza, da fraqueza, da vergonha em falar que somos de Deus. Cura-nos, Senhor. Abraça-nos, Jesus. Esconde-nos no teu sagrado coração. Esconde-nos, Senhor, no teu sagrado coração, para que a gente possa encontrar aí um colo, um afeto, um cuidado. Cuida de mim, Jesus. Cuida de mim, Jesus. Porque sou fraco, porque peco, porque preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, Jesus. Eu não sei amar, eu não sei perdoar. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, Jesus. Levanta-me, Senhor. Levanta-me, Jesus. Levanta-me, Jesus. Mil vezes eu.